Bom dia! Os integrantes do grupo são Matheus Nascimento, Nathalie Batista e Renan Teixeira Dias. SQL. Antes de entendermos o que é DQL, DDL e DML, vamos falar um pouco sobre SQL. A sigla significa Structured Query Language, que em nosso idioma pode ser traduzida como linguagem estruturada de dados. Como podemos deduzir pelo nome, SQL é uma linguagem de programação voltada para interação e manipulação de dados em SGBDs, sistemas de gerenciamento de banco de dados, criada por Donald e Raymond em 1974. É por meio dela que criamos tabelas, colunas, índices, atribuímos permissões a usuários, bem como realizamos consultas a dados. Enfim, é utilizando o SQL que conversamos com o banco de dados. É uma linguagem fundamental para quem quer seguir na área de informática. A linguagem SQL é dividida em subconjuntos: DQL, DDL, DML, DTL e DCL. DQL, Data Query Language, ou linguagem de consulta de dados, é responsável por, como o próprio nome sugere, define o comando utilizado para que possamos consultar o select ou os dados armazenados no banco. O comando utilizado, como já foi dito, é o select, e com ele conseguimos visualizar os dados armazenados no nosso banco de dados. Por exemplo, select from produtos. Com esse comando, solicitei que todos os campos da tabela produto fossem imprimidos na tela. Aqui temos outro exemplo, agora com uma condição para filtrar os dados que serão selecionados. Select cliente where nome, aspas simples, Joana da Flores. Foi solicitado que apenas os campos contendo dados da cliente Joana da Flores fossem imprimidos na tela. DDL, linguagem de definição de dados, do inglês Data Definition Language, define os comandos utilizados para a criação, create, de tabelas, views, índices, atualização de estruturas, alter, assim como a remoção, drop. Em outras palavras, DDL traz os comandos que são utilizados para o controle e criação das estruturas do banco, permitindo assim uma construção do local que receberá as informações. Create, utilizado para criar banco de dados, tabelas, entre outros. Alter, faz modificações em objetos criados com o create, como inserir ou remover uma nova coluna em uma tabela, alterar o tipo das colunas, etc. Drop, remove o que foi criado com o create. Temos aqui algumas imagens de seu uso. Na primeira, podemos observar que foi solicitado a exclusão da tabela produtos utilizando-se o comando drop. Na segunda, observamos que foi criado um banco de dados e uma tabela por meio de comandos create. E na terceira, vemos que será adicionado mais um campo dentro da tabela por meio do comando alter. DML, linguagem de manipulação de dados, DML, de Data Manipulation Language, define os comandos utilizados para manipulação de dados no banco, insert, update e delete, ou seja, DML traz os comandos responsáveis pela interação com os comandos armazenados, podendo modificá-los com o update, excluí-los com o delete e adicioná-los com o insert. Aqui podemos ver alguns exemplos. Na primeira imagem, foi inserido diversos dados utilizando-se o insert, na segunda foi solicitado a exclusão dos campos das tabelas e na terceira podemos observar que os dados dos campos BT, pago e DS integrantes das tabelas T,
pedidos e pizza serão atualizados. Diferença entre DDL e DML. DDL e DML podem causar confusão na cabeça dos programadores, pois são duas divisões do SQL que se assemelham. Porém, apesar das igualdades, cada uma tem um objetivo específico. DDL é voltado para a estrutura do banco, podendo alterá-lo, apagá-lo ou criar um armazenamento novo. Imagine um prédio que será construído. DDL seria os responsáveis pelas paredes e quantidades de cômodos dessa construção. Já o DML é voltado para a interação com os dados que serão armazenados nessa estrutura, podendo adicioná-los, atualizá-los ou deletá-los. Na situação hipotética do prédio, DML ficaria responsável pelos móveis colocados dentro da construção. DTL e DCL. DTL, linguagem de controle de transações, é o subconjunto da SQL que fornece mecanismos para controlar transações no banco de dados. São 3 comandos: iniciar uma transação, begin transaction, efetivar as alterações no banco de dados, commit, e cancelar as alterações, rollback. DCL, Data Control Language, linguagem de controle de dados, serve para controlar a parte de segurança de banco de dados, dar e retirar permissões. São comandos DCL o grant, revoke e deny. Agradecimentos e obrigada pela atenção.